wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. E começando mais um vlog pra vocês. Estou com uma câmera um pouco diferente, mas depois eu vou fazer um vídeo falando do telemóvel. Hoje trouxe pra experimentar também. E eu tô num lugar lindo, lindo, lindo. É perto da Serra da Estrela e é uma barragem. Então, olha só, vou mostrar pra vocês o lance. Olha só, maravilhoso. E então, estamos no Vale do Rocim, Penhas Douradas. Pra quem já veio pra Serra da Estrela, pra quem conhece muito bem essa minha região, vai conhecer. E sim, gente, não é fria, não é das mais frias. É fria, pronto. Calma também. Mas não é das mais frias. Como é que pode, né? Eu tô super tranquila aqui, ó. Vou tentar aqui abaixar. Eu não abaixei ainda, né? Mas antes de ontem eu também gravei pro canal. A gente foi perto de Loriga, que também é perto aqui da Serra da Estrela. Lá é muito gelada, mas deu pra entrar também. Não, essa era boa. Claro que a gente sente aqui. Ah, mas era boa, gente. Era boa. Era boa. Que delícia. Gente, melhor impossível. Fica sério. Olha ali a vista. É barragem, né? Não esquecendo que aqui essa parte é bem tranquila, é bem rasinha, mas depois pra lá, né? Porque barragem, eu sempre falo pras pessoas, e é o que eu sempre ouço falar, a gente não sabe a imensidão, né? Profundidade, então tem que tomar cuidado. A Amanda tá de boias, por mais que ela já consegue nadar, mas tá de boias porque eu tô com medo dela ir pra algum lado e, né? Que delícia! Ai, que delícia. Bom, vou deixar ali o telefone, senão ainda, né? Ai, tô aqui, vou ficar aqui. Tá tipo uns 35 graus, mas aqui, quer dizer, tava 37 em Belmonte. Subimos, assim, por Manteigas, maravilhoso. Talvez na volta eu mostre um pouquinho da vista pra vocês, que eu não fui mesmo, fiquei com medo. Um cachorro ali. Ui, agora tem uma pedra aqui, tá vendo? Oh, meu Deus. Que fofinho. Mas é lindo demais. A paisagem é maravilhosa. Então, tava uns 37 graus em Belmonte. Depois de Belmonte, perto de Manteiga já tava 35, chegando aqui 30. Então, claro, mesmo assim tá muito gostoso. Não tá aquele bafo assim. E ó, super recomendo. Caraca, mas assim tem que tomar cuidado com as pedras, né? Fala, assim, eu amo mar, amo praia, é verdade. E aquela parte ali até parece praia. Mas eu amo praia, amo tudo isso. Mas praia fluvial, rio, lagoa e barragem, apaixonada. Bom, agora eu vou... Calma aí, só vou deixar o telemóvel já. Já vou brincar com você. Oi, Mary. Tcharam. Super bom. Agora ficou frio, agora tô com um pouquinho de frio. É isso, pois tu já tô frio, Maria. Hum? É isso, pois tu já tô frio. Agora tô gravando com essa. Que foi? Olha só, os peixinhos. Gente, são vários. Olhando assim, até dá assim um pouco de aflição. Get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just. Acabei de sair da água de novo, já são quase 5h30, 6h, e parece que eu tô morena, né, assim, molhada. E aí aqui essa é a outra parte, olha aqui, a gente tá no outro cantinho, então é muito grande e esse lugar é muito legal porque dá pra cada um ficar num canto, né, a gente tem que se manter esse distanciamento social, então aqui é um ótimo lugar.
Nossa, gente, eu tô, assim, ao mesmo tempo eu tô gelada. Olha só, que agora começou a ficar mais tarde, aí a água tá mais gelada, né? Mas olha só cada cantinho maravilhoso que a gente encontra aqui. Fofinha. E agora a gente tá indo embora já. Já são umas 6h30 da tarde, quase 7. E olha que delícia. Ai, gente, vou voltar, vou voltar, vou voltar. Eu sempre falo isso, é verdade, eu volto. Como que eu nunca tinha vindo aqui ainda? Olha aqui. Olha só. Olha esse mundo aqui. Sim, estou aqui na Serra da Estrela, aqui ao redor da Serra da Estrela. E eu já tenho mostrado muita coisa da Serra da Estrela para vocês, né? Muita coisa mesmo. Mostrei o Covão do Concho, que é aquele buraco, né? Se você não viu, vou deixar aqui no card, também vou deixar aqui embaixo na descrição, que é um lugar incrível, que todo mundo deveria ir. E olha que eu fui em fevereiro, o tempo estava muito legal. Nossa, foi incrível fazer aquela caminhada. E olha só. Nossa. Gostaram? Agora a gente disse que até a água parecia muito do Algarve, porque no Algarve é bem, não tem quase que onda nenhuma, né? E juro, de todas as praias fluviais, rios, eu já falei pra vocês, essa é a que mais, nossa, deu pra entrar e ficar, mergulhar, nadar e tudo mais. Eu tô gravando, meu Eu amor. também tô Ah, ela tá gravando gravando. também? Vou mostrar, vou mostrar. Calma aí. Então, mostra aqui a coisinha que eu tenho aqui, ó. Ah, a gente Tem aqui uma comprou isso aqui, eu coisinha. também tenho E um ela no também tem, meu, ela olha. também vou mostrar. Que, ó. Uau, olha só. Gente, que Que maravilhoso. lindo este mar. Mas é uma Este barragem. mar. É uma barragem? É, não é mar. É linda, nós já entramos desse lado. Faz aí o seu vlog. Então, bora, mas também tá filmando. Não filma, Cuidado aí, amor. Tem que dar a mão, filma aqui. Olha tá que bem? Isso aqui, lindo. gente, céu. É cada paisagem que até a jovem fica. Também. Perfeito. Tudo é Aqui, só. maravilhoso. Nunca. Cami, Cami. Tranquilo Uau, olha isso aqui. Lindo, né? Vale muito a pena. É muito importante vocês conhecerem todos os lugares de Portugal. E aqui no centro, aqui perto da Serra da Estrela, tem tanta coisa para explorar. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o like, tá, gente? Que eu volto. Toda viagem que eu fizer, eu gravo. Porque ultimamente eu não tava fazendo isso. Tava fazendo só em uma ou outra. Mas eu tô sempre saindo, né? Pego pra conhecer esse mundão aqui. Quem me segue já faz um tempo sabe que eu adoro natureza. Adoro tudo que é verde. Montanhas, principalmente, né? Agora eu vou tentar mostrar o caminho. Eu não sei se a gente vai voltar pelo mesmo caminho, mas se a gente voltar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Que é indo pra Manteigas, mas assim, caraca, até, sabe, dava aqui uma aflição de ver a vista, sabe? Quando é assim, tem umas estradas bem trash, assim, que nem eu falo, bem. Só que assim, a gente tem que ir devagarinho, né? Os precipícios, né? Porque a gente sobe, sobe, sobe. Não é pela Serra da Estrela, que isso aqui eu tenho vários vídeos, mas quando eu voltar a subir a serra mesmo em direção à torre, eu vou gravar de novo para vocês. Mas aqui é o outro lado, sabe? Que tá aqui a torre, mas tem vários lados: lado de Gouveia, de Ceia, Manteigas, enfim. E eu vou mostrar um pouquinho para vocês.